pro volante tava onde? Aí fala pra
eu cheguei também. Assim, do lado do cabelo. Diego, bom dia. Não, tá de ciência aqui, ó. Funcionando, certo? Olha aqui, não, fica vendo. O put 1 e o put 2. Aqui o canal 1, eu tô no 2, tô no. Esse lado 1, eu tô no 1. Agora eu tô nos 2. Isso aqui eu posso botar pra mim também. Aqui é o que tu escuta. Quando tá só o canal 2, tu escuta do lado do canal 1. Tá no meio, tu escuta do lado do canal 1. Renner, atenção, perceber bem quando é que hoje custam a 3 e a 2. Sensacional.
pedindo velocidade no contra-ataque, cobrando o posicionamento da defesa e a velocidade dos passes mais firmes também. Gambier! Vai embora. Um dos dois tem que ganhar o espaço. Ganhou ele, sou eu que apoio. Vai. Isto é obrigatório. Não é a tua posição. Isto não é a posição dele. Ele está aqui a fazer uma posição que não é dele. Ele joga ali. Mas pronto, vamos treinar. Ok? Joga lá, vamos lá. Vamos lá. Ligou que não é obrigatório. Defensivo e a saída rápida para o contra-ataque. Arão! A bola mete-se aqui. Chega lá, muito bem! Mete-se aqui a segunda bola. Yes! Yes! Volta! Entre vocês, agora jogam. Exatamente. Vamos?
Calma, não está a abrir. Agora está a abrir. Vai, puxou lá, para, puxou. Chega lá, menino! Isso mesmo, para a linha do Rodô. Linha do Rodô. É, volta, volta! Senhores, pediu para sair. Senhores, pediu para sair. Vamos, por favor. Vamos.